Olá, Sam. Eu me chamo Zuleide. Tenho 42 anos e moro em Sergipe. Acompanho o seu trabalho faz pouco tempo aqui no YouTube e venho compartilhar com os inscritos o meu relato, que apesar de curto, ainda hoje me deixa muito assustada. Não por temer aquilo que vimos, mas por saber que essas coisas existem e estão por aí. Isso que vou relatar aconteceu quando eu era menina. Tinha lá pelos meus 11 anos, mas lembro de tudo como se tivesse acontecido ontem. A minha família sempre foi muito religiosa. Não perdíamos nenhuma missa ou evento da igreja. Mas naquela época não ia para lá por uma questão de fé, mas porque adorava sair de casa para ir à praça e brincar com meus irmãos, já que não saíamos muito de casa. Quando a gente saía, ou era para ir à igreja, ou para fazer compras no mercado, pois onde morávamos era uma área rural, mas que nem era tão rural assim. Tinha casas e ruas, só que era muito afastado do centro da cidade. Pois bem, em uma certa época de quaresma, para ser mais exata, um sábado santo, como sempre fazíamos, seguíamos a pé para a missa. Meus pais, eu e meus irmãos, além de duas tias que estavam lá em casa. Tudo estava ocorrendo bem, até que certa hora da noite, a energia acabou. Tudo ficou escuro. Até me assustei com aquilo, mas fui acalmada pelos meus pais, que já estavam com as velas acesas para a bênção do fogo, assim como as outras pessoas da igreja também. Dali, tudo ocorreu bem. Terminou a missa e fomos para casa. E nesse dia, como tínhamos visita, acabamos tendo que dormir na sala. Algo comum que sempre fazíamos quando tinha parente em casa. Lembro-me que minha mãe deixou uma vela acesa na sala, assim num cantinho para não ocorrer o perigo de causar um incêndio. Mas como eu e meus irmãos estávamos exaltados, brincando, rindo e conversando muito alto, nossa mãe decidiu que o melhor seria apagar a vela, para que assim a gente pudesse dormir mais cedo. Mas nem assim pegamos no sono. Ficamos conversando e brincando. Lembro que meu irmão estava imitando um bicho para poder nos assustar. E foi assustador quando ouvimos aquilo. Era como um grito de uma mulher, porém rouco e muito alto. Estava longe e não tinha sido meu irmão. Tanto que todos nós ficamos assustados, gritando e olhando para a porta de casa, já que aquele barulho estava vindo lá de fora. Mas isso aconteceu apenas uma vez. Logo parou. Ficamos assustados quando ouvimos aquilo. Em nossas mentes só pensávamos ser um lobisomem. Porém, depois de um breve silêncio, começamos a ouvir como um galope de cavalo, junto de uma iluminação amarelada. Aquele cavalo passou pela nossa casa lentamente, trotando e fazendo um som de queimado, e seguiu na direção da saída da cidade. Curiosos, e achando que era um vaqueiro ali da região, abrimos a janela para olhar e vimos aquilo a cerca de 50 metros de nossa casa. Era que nem um cavalo normal, só que não tinha ninguém montado nele. E no fim do seu pescoço, ao invés de uma cabeça, tinha era uma chama, um fogo enorme que parecia não ter fim, e era apenas na parte onde deveria ter a sua cabeça. Ficamos assustados e chamamos pela nossa mãe. Falamos a ela do que vimos e ainda fomos assustados. Nossa mãe disse que era mula sem cabeça e que nós fôssemos dormir, pois ela podia voltar para pegar todos nós. Claro que não era verdade, e nossa mãe nem acreditou em nós, mas fomos dormir porque estávamos com muito medo, ainda mais por aquilo que nossa mãe falou. Sei que o tempo se passou e ainda velha continuava contando essa história, e um dia, sem mais nem menos, a minha mãe disse que perto de nossa casa havia uma lenda e dito popular, que tinha uma velha que se casou com um padre, mas que não pôde continuar sua relação com ele devido à maldição que ela mesma carregava. Essa parte da história da mulher eu não sei se é verdade, mas naquela noite nós vimos a mula sem cabeça. Hoje não tenho medo de ver aquilo outra vez. Estava assustada porque ainda era uma criança, mas tenho medo de outras histórias.
como por exemplo a do lobisomem. Saber que aparecem essas coisas por aí me deixa muito assustada. Olá, Sam. Sigo seu canal e gostaria de contribuir contando uma experiência recente. O meu nome é Marcelo Alberto, tenho 54 anos, saí da capital paulista há 2 anos com a família e viemos residir na região de Ponta Grossa, Paraná, especificamente na zona rural da cidade, Jaguaraíva, 40 quilômetros do município mais próximo, em um sítio ilhado por matas. Sinta-se à vontade para citar meu nome e a minha localização. Não tenho razão alguma para me ocultar. O caso é verdadeiro. Eu faço questão de que as demais pessoas tomem conhecimento de que humanos são apenas mais uma classe que habita este planeta, e que além do reino animal, vegetal e mineral, o reino espiritual também é uma realidade. Embora a maioria não acredite nisto, vibrando em uma frequência inatingível pelos sentidos do corpo material. O que é espiritual só pode ser percebido por aqueles que não estão totalmente limitados pela matéria. Portanto, para mim estas coisas são a realidade todos os dias da minha vida, pois desde a mais tenra infância tenho contatos visuais e auditivos com o reino invisível. Me considero uma pessoa sobrenatural devido ao fato de carregar em meu ser o conhecimento destes mistérios, e a percepção e o discernimento, o que me dá certos privilégios. Isto não digo por presunção, mas pelas experiências já vividas, que são muitas, ao longo dessa vida. No entanto, não são as histórias antigas que me trazem aqui, mas um fato que está em ato. É um caso que ainda estou tratando, e que terá outros episódios na medida em que for necessário. Esta situação ocorreu à noite, e fomos entender que se tratava de algo sobrenatural cerca de 1 ano e meio depois que mudamos para cá. Esclarecendo melhor, o local é um bairro de pequenos sítios, e nós estamos no final da rua, a qual dá numa porteira do sítio vizinho. Por ali passam muitas pessoas, já que o acesso público para a rua de baixo faz uma volta enorme, e fizeram esta viela bem do lado da cerca da minha divisa, dentro do sítio vizinho, o qual não possui residência. É um pasto com a restinga de mato contendo um pequeno bosque com predominância de eucaliptos, até o sítio da rua de baixo. Estes dados são importantes para que entendam toda a história. Como estávamos acostumados com o constante tráfego de pessoas ali durante o dia, não estranhamos quando era de noite. E muitas vezes, já bem tarde, víamos uma lanterna passando para lá e outras vezes para cá. Da janela do meu quarto sempre víamos esta movimentação, e comentei algumas vezes sobre o risco de acidentes com cobras, já que ali tem muito mato, crendo que se tratava de pessoas caminhando por ali à noite. Essa percepção mudou no dia que eu estava com os meninos de casa concretando uma escadaria externa da casa, que não deu para terminar durante o dia, e se estendeu um pouco à noite. Faltava menos de 1 metro quadrado para acabar de desempenar o concreto, quando o relógio marcava 7 horas e alguma coisa. Noite muito escura, por ser cercado por altas colinas cobertas de matas. Nesta hora vinha o cachorro de casa querendo passar ali onde já havia finalizado o concreto, e ao mesmo tempo, a lanterna lá na viela.
Chamei a atenção do cachorro e notei que no mesmo instante a lanterna se apagou. Aquilo me chamou a atenção e comuniquei aos meninos e ficamos esperando que a pessoa logo saísse na rua, porque não tinha outro jeito sem passar pela frente de nossa casa. Mas nada. Ninguém apontou e o que ocorreu foi um forte cheiro de fumo de corda quando queimado. Então a ficha caiu. E comentei com os meninos que aquilo não podia ser gente. Desde então começamos a fiscalizar, e foi se confirmando a nossa desconfiança. Aquilo passava por ali muitas vezes durante a noite, até perto do amanhecer. Surgia na porteira e descia simulando uma pessoa com a lanterna na mão. Cerca de meia hora depois, vinha no sentido contrário, e eu monitorei isto por mais de um mês. Busquei saber nos sítios vizinhos, e uma das famílias que está do outro lado desse sítio, e que também estava vendo aquilo e preocupados, pensavam que podia ser ladrões espionando. Relatei a minha experiência para informar o que de fato era. No entanto, eu não me aquietei aborrecido com aquilo, lembrando de certas coisas que havia conhecido sobre estas aparições, e que muitos pensam ser alma de pessoas que ficam vagando. Outros que interpretam como seres de outro planeta quando são avistados percorrendo o céu. Os mais antigos chamam de Boitatá, mãe do ouro, e por aí vem mitos que surgem por causa destas aparições. Porém, nos dias de hoje temos algumas evidências que nos dão melhor percepção. Cito aqui a história ocorrida no município de Colares, no Pará, o fenômeno que ficou conhecido pelo nome de chupa-chupa, que foi investigado pela Força Aérea Brasileira em 1977 e 1978. Por denúncias e pedido de socorro durante 4 meses, quando pessoas estiveram sob ataque de objetos voadores luminosos, que causavam queimaduras e marcas no corpo de moradores da cidade. Esta ação foi liderada pelo capitão da aeronáutica, de nome Wirangê de Holanda, e ficou conhecida como Operação Prato, surgindo dentro de um contexto onde uma grande onda de observações de OVNIs estava sendo relatada, desde a Baixada Maranhense até a divisa com o estado do Pará, na região do Rio Gurupi e a cidade paraense de Viseu. Houve ampla cobertura da imprensa, do rádio e da televisão, que divulgaram histórias de encontros traumáticos desses objetos com habitantes de vilas e povoados, que causaram um enorme terror entre as populações locais. No entanto, eu tenho razões severas para entender e crer quem de fato são estes OVNIs, e a missão deles é roubar, matar e destruir. Suas aparições não são apenas para assustar as pessoas, e podemos dizer que são bem menos danosas do que a obra que realmente exercem em nosso meio, causando muito males, mortandades, homicídios, suicídios, dentre tantos outros terrores que a mídia divulga todos os dias. Pensando nisso, decidi tomar uma atitude. Aguardei o momento certo para o confronto. E foi então que, em uma noite, tivemos um apagão. Esta noite estava negra, nublada e muito fria, poucos dias depois após o último ciclone que ocorreu no nosso litoral sul. Olhando para a mata lá fora, o breu me provocou e me senti estimulado naquele momento. Então saí lá fora e fiquei bem próximo à viela, aguardando a aparição. Enquanto isso, entoava cânticos espirituais, adorando o Redentor, e senti um fogo percorrer meu corpo, e uma presença sem igual inundou meu espírito. Mais de uma hora nesta consagração e nada ainda. Já perto das 11 horas, lá no fundo do sítio, logo abaixo do galinheiro que tínhamos acabado de construir, não foi uma luz de lanterna de mão que surgiu, mas uma bola de fogo enorme, e veio morro acima fritando como cabos elétricos em curto-circuito. Ficou evidente que veio para me causar pânico e me fazer o mal. No entanto, não senti nada disso, e minha reação foi imediata. Parti para cima daquilo e exigi que se identificasse. Já estando a pouco mais de 2 metros daquele núcleo gigante de fogo,
pude ver bem no seu centro como um braseiro ardente por uns instantes, antes de se apagar, ficando tudo negro novamente. Continuei falando com aquilo, surpreendendo-o e proibindo que continuasse aqui. Em seguida, a luz deu um sinal bem mais amena e menor lá na porteira no final da rua, próximo à entrada do meu sítio, sentido oposto da onde nos confrontamos. Sob uma árvore piscou e se manteve na cor ambra, quase se misturando com o escuro da noite. Então me dirigi para lá e cheguei bem mais próximo daquele ser e fiz com que ele soubesse que não era bem-vindo, algo que se apagou de vez. Desde então, final de mês de junho deste ano, 2023, a tal aparição desapareceu. Não a avistamos mais. No entanto, estou vigilante, pois tenho minha família aqui e animais no sítio. Tenho experiências em combate com este tipo de criatura, e eles já sabem disso por meio de muitos combates travados. Estou pronto para destruir qualquer um que se aproxime com intenção maligna. Aproveitando, faço deste depoimento comunicado oficial e deixo este recado a todo o universo invisível nas trevas. Não brinco com coisa séria e nem aceito opressão e ameaças de braços cruzados. Vou reagir sempre que for necessário. Obrigado aos seres humanos e aos aliados que ouvirem o meu depoimento. Yeshua os abençoe. Boa noite. Olá, Sam. Venho contar a história que se passou no interior do nosso Ceará, mais especificamente em Boa Viagem, cidade do Sertão Central. Tenho uma prima que, na época do relato, ela era casada e era mãe de uma criança de 7 meses. Bom, minha prima sempre saía de casa por volta das 5 da manhã para poder ir ao trabalho. Sempre que ela ia saindo, o marido dela escutava uma criança chorando no quintal da casa. Porém, ao abrir a porta que dava acesso ao quintal, ele não via nada, e aquele choro parava. Então, um dia seguia. Certo dia, o tio da filha da minha prima foi buscá-la para um passeio. Quando ele chegou na casa, assim que abriu a porta, viu uma criança de mais ou menos 7 anos, correndo dentro da casa para lá e para cá. Ele, de imediato, pegou a sobrinha no colo e se mandou dali, e não falou nada para minha prima, com medo de assustá-la. Mas só agora que vem o mais horripilante. A minha prima disse que em uma certa tarde de domingo chegou em casa, e seu marido e a bebê tinham saído. Minha prima disse que, cansada de um dia de trabalho exaustivo, se deitou de bruços na cama para ler a Bíblia Sagrada. Porém, ela relata que ao começar a ler, sentiu no pé da orelha um forte sopro. Ela olhou para todos os lados e não viu ninguém. Então ela pensou que era seu marido com brincadeiras e deu de ombros e voltou a ler. Quando estava tentando ler novamente, ouviu mais uma vez o sopro no seu ouvido. E assim ela falou a frase: "O sangue de Jesus tem poder." Ao falar isso, ela disse que o sopro no ouvido foi ainda mais forte e que até mudou a página da Bíblia que ela estava tentando ler. De imediato, correu para fora da casa e ficou esperando seu marido chegar. Quando ele chegou, não ficou nada surpreso, já que para ele era comum presenciar fatos estranhos na casa. Minha prima, após isso, não conseguiu mais entrar na casa. Até para fazer a mudança, o marido dela fez sozinho. Após passar por isso, minha prima foi pesquisar o passado da casa. Tão grande foi a surpresa ao descobrir que o ex-morador da casa era um pai de santo. E onde o marido dela ouvia a criança chorar, ou seja, no quintal, era onde o pai de santo fazia seus trabalhos.
Olá pessoal, sou Denilton, moro em Fortaleza, que fica no Ceará. O meu relato é bem cabuloso. Eu tenho 27 anos e de 2009 a 2012 trabalhei numa empresa multinacional aqui em Fortaleza. É uma grande empresa de telecomunicações e lá existiam vários relatos sobre uma loira que rodava os corredores e principalmente o térreo, as escadas e os banheiros. Certo dia, por volta das 6 da manhã, uma amiga minha foi ao banheiro, e tão grande foi o susto quando ela viu pelo espelho uma moça loira, toda de branco, e com muito sangue no rosto e nos cabelos. Ela estava pedindo ajuda, e também o seu noivo de volta. Segundo o que contam as pessoas mais antigas da empresa, era que essa loira era noiva de um menino de um outro setor, diferente do dela, mas que numa segunda-feira pela manhã, ele disse que queria conversar com ela, e por volta das 9 horas da manhã, ele disse que não dava mais certo o noivado. A loira, muito apaixonada, não aceitou o fim e pulou do quinto andar da empresa. E desde então, conta-se que é comum vê-la pelos corredores, pedindo seu noivo de volta e dizendo que ainda o ama. Certa vez também, uma supervisora da empresa teve que trabalhar no horário de madrugada. E por volta das 2 da manhã, uma moça branca de cabelos cor de mel e um perfume de lavanda floral foi até a mesa da supervisora para falar que não estava conseguindo abrir o seu sistema para poder atender seus clientes. A supervisora de imediato fez contato com a área técnica da empresa e passou a matrícula da moça que até então não estava conseguindo trabalhar. Quando o moço da informática avisou para a supervisora que essa moça não fazia parte do time de funcionários, a supervisora logo se espantou. E ao olhar em volta para localizar a menina, a supervisora não avistou mais a tal funcionária. Sendo assim, a supervisora foi até o RH da empresa e teve acesso à filmagem do dia anterior. E tão grande foi a surpresa quando a supervisora viu as câmeras que ela estava falando só. Ou seja, aparecia ela gesticulando sozinha, conversando sozinha, e em momento algum localizaram sequer um vulto nessa filmagem, e sim apenas a supervisora sozinha. Segundo a supervisora, a menina tinha um cheiro de flores. Era como se alguma roseira tivesse tomado conta do local. Realmente, nessa empresa o térreo é um andar frio e um pouco misterioso, visto que, como o RH fica no térreo, algumas pessoas do próprio RH relatam que quando ficavam até um pouco mais tarde, ouviam passos e computadores ligando sozinho. E misteriosamente, sempre que o elevador é acionado, ele para no térreo e abre as portas, como se alguém de fato fosse descer. Lá as pessoas evitam andar só no elevador. Eu mesmo não tinha coragem de andar sozinho no elevador, pois comigo também aconteceu algo muito estranho. Em uma certa manhã, ao voltar do lanche, fui no banheiro. As pias do banheiro possuem aquela torneira que é de sensor, ou seja, ao colocar a mão, automaticamente cai a água. Aí estava eu lavando as mãos. Foi quando, duas pias após a minha, a torneira ligou e ficou derramando água sem parar. Era como se alguém estivesse usando. E detalhe, sabe aquele negócio que seca a mão com ar quente? Pois é. Ele também ligou sozinho, e claro que quando vi aquilo, eu corri. O restante de tempo que permaneci na empresa, só ia no banheiro que era mais movimentado, e nunca ficava sozinho no banheiro, pois sentia uma estranha sensação de estar sendo observado. Mas uma coisa eu digo, tem água ali. É uma sensação muito cabulosa, e em falar no elevador que sempre quebrava misteriosamente, e quando ele parava no térreo, ficava abrindo e fechando sem parar, e ninguém descia. Comenta-se que essa loira nunca aceitou o fim do relacionamento, e as pessoas diziam que na madrugada ouviam choros na escada, e quando iam olhar, viam apenas vultos.
Olá, eu me chamo Caio, moro em Barreiras, que fica na Bahia. Irei contar um caso que aconteceu comigo há cerca de 2 anos atrás. Foi algo muito assustador, tanto que até hoje não abro minha janela por nada. O ano do ocorrido foi 2019. Nessa época, eu estava fazendo cursinho pré-vestibular, que era no período noturno. Eu sempre ia às 7 da noite e retornava às 10. A minha rotina era normal, assim como de qualquer pessoa. E com 19 anos, nunca tinha visto ou sentido nada sobrenatural. Até achava que essas coisas não existiam. Porém, naquela noite de sexta-feira, algo entrou no meu quarto. E não sei se era um espírito ou alguma outra coisa do além. Bom, antes de contar meu relato, irei detalhar como é minha casa. Ela fica de frente a um matagal, onde não tem nada para o lado de lá, e temos apenas um andar, e é bem seguro, pois além da cerca elétrica, temos um muro bem alto, além de 2 cães. O meu quarto fica bem na parte da frente, virado para o local de mata, e tem uma grande janela de vidro, a mesma da onde aquilo entrou. Até hoje, sempre que chega perto de anoitecer, eu já fecho ela, pois tenho medo de que aquilo volte algum dia. Pois bem, tudo aconteceu numa noite de sexta para sábado. Nesse dia, fiz tudo como sempre fiz. Às 7 horas da noite, segui para o cursinho, e às 10 voltei para minha casa. Comi uma merenda e fui para o meu quarto. Desliguei as luzes e fiquei no celular até às 1 da madrugada, hora em que fui dormir. Porém, às 2h30 da manhã, eu me levantei para poder abrir a minha janela, pois aquela noite estava muito quente, e eu queria que entrasse um pouco de vento. O problema é que essa minha atitude fez com que aquela sombra entrasse no meu quarto. Depois que abri a janela, eu fui me deitar outra vez, e fiquei tentando pegar no sono. Porém, ele não voltava de jeito nenhum, e fiquei ali, olhando para o nada. Foi quando vi pelo canto do meu olho uma sombra negra começar a entrar lentamente no meu quarto. Tomei um grande susto quando vi aquilo. Me arrepiei todo. No desespero, apenas fechei meus olhos. E foi nessa hora que aquele estranho visitante meio que se rastejou e veio para debaixo da minha cama. Eu fiquei paralisado e quase sem respirar direito, com medo que aquilo fosse fazer algo comigo. E como se não bastasse ele estar embaixo da minha cama, eu comecei a ouvir um gemido, como se fosse alguém sentindo muita dor. Eu, naquela posição, continuava parado e morrendo de medo. Só que o pior estava por vir. Depois dos gemidos, aquela coisa meio que saiu debaixo da minha cama e começou a andar pelo meu quarto. Foi até a mesa do meu computador e empurrou algumas canetas. E logo depois abriu a porta do meu guarda-roupas, pois escutei o barulho da porta se abrindo. E por fim, aquilo sentou do meu lado na cama, e deu para sentir que ele me observava. Fiquei com aquela coisa no meu quarto por cerca de meia hora, e pode parecer pouco, porém, enquanto estava lá parado, eu senti como se fossem horas. Achei que foi um terror que não desejo a ninguém. Depois de me encarar por muito tempo, aquela sombra foi embora. Ainda esperei alguns minutos para só então abrir os olhos, pois estava morrendo de medo. E depois, com muita coragem, liguei a luz, fechei a janela e voltei bem rápido para a cama. Me cobri com os lençóis do pé à cabeça e fiquei lá embaixo no calor. E só quando amanheceu que fui ver se tinha sumido algo das minhas coisas. Mas graças a Deus que não tinha sumido nada. Porém, estava tudo uma zona, com coisas espalhadas para tudo quanto era de lado. Não contei nada à minha mãe sobre esse ocorrido, pois anos antes, quando não tínhamos toda essa segurança, nós fomos assaltados diversas vezes. E se falasse disso que vi, ela não acreditaria e pensaria que fosse um ladrão. Por isso, resolvi guardar esse caso apenas para mim. O que vi naquela noite não era uma pessoa, era algo escuro e sem vida. Parecia estar ali apenas para atormentar meu sono.
pois aquilo percebeu que eu não estava dormindo, e logo em seguida foi embora do meu quarto. Opa, e aí? Se você chegou até aqui, significa que gostou do vídeo, ou que me aturou por longos minutos. Mas se tiver gostado, lhe convido a se inscrever no canal. Basta apertar no botão vermelho abaixo, esse que aparece na tela. Ative também o sino das notificações. Fazendo isso, você sempre será avisado quando sair vídeo novo, já que postamos diariamente. Deixe o like para fortalecer o canal e compartilhe o vídeo para que outras pessoas vejam e assistam. Fazendo isso, vocês não só estarão ajudando o canal, mas também a mim. E se fez isso, muito obrigado. Me despeço de todos e vou ficando por aqui. Fiquem com Deus e até a próxima.